Gente, como que faz o gato comendo peixe? É um negócio seguinte. Então, é só vir aqui, efeitos, escolher esse efeito aqui, ó, que fica piscando toda hora de cores. É só você filmar. Que se já fez isso, agora você clica em OK para você. Antes de publicar, negócio bem aqui, ó, bem aqui no lado, aqui ó, no lado. Agora vai lá na carinha, você pega a cabeça de gato e você escreve peixe e depois você vai escrever lá gato comendo peixe e deixa o coraçãozinho no final. Tchau.